senhora. Descer aqui é um perigo. Você fazer que nem tobogã. Nossa senhora. Nem cair de aqui. Ó. Meus amigos, muito boa tarde. Quem ainda não me conhece, sou Roberto Oliveira, pescador das Gerais. Mais uma vez eu tô aqui no aterro do Machado, hoje é um domingão, já é quase 2 horas da tarde. Vou fazer uma pescaria diferente, fazer uma pescaria de lambari hoje, pessoal. Hoje não tô atrás das margaridas. Chegou aqui agora eu e o Artemio. Vamos arrumar aqui os equipamentos e vamos atrás do lambari. Beleza, pessoal? Acompanhe com a gente. Pessoal, esses dias eu tive aqui pescando lambari nesse mesmo aterro. Fiz uma observação sobre a quantidade de lixo que o pessoal deixa aqui. É chato esse assunto, eu sei que alguns de vocês ficam bravos comigo, mas eu não posso deixar de falar, porque é o seguinte, para o bem de nós pescadores, o IEF vai acabar interditando essas pescarias aqui no aterro. Porque não tem cabimento, o tanto de lixo que o pessoal traz, ninguém leva um lixo para casa. Eu vou dar uma panorâmica do aterro aqui para você ver se tem cabimento. Deixar esse recado de uma forma assim mais incisiva, porque isso não tem cabimento, pessoal. Dá uma olhada só. Olha, pessoal, isso tem cabimento, ó. Depois acontece igual lá em Capitólio, vem o IEF, interdita a pescaria, vocês não vão tentar pescar mais. Quero ver onde vai pescar. Então, pessoal, vamos ter um pouquinho de consciência, vamos. Poxa, não custa nada pegar, pôr na sacolinha e levar. Se cada um levar o lixo pra trás, não acumula desse jeito aqui, ué. Olha quem tá aí, pessoal. Artemio. Oi. Fala oi pra galera aí, ué, Artemio. Pescar lambari? Vai pescar lambari hoje? Pescar lambari, vamos ver se pega um lambari, né? Por que que você anda sumido da beira do corpo, Artemio? Ando sem tempo, né? Sem tempo? Fala a verdade, você tá sem tempo ou você tá lá na APA, lá internado, eles não deixam você vir de jeito nenhum? Não, agora eu tô dispensado já, eu tô curado já. Tá curado? Mas tá curado, mas você tá na beira d'água, que jeito que foi essa cura tua? Agora você não vai voltar pra lá mais? Não. Então tá bom. Quantos lambaris você vai pescar hoje? Pensando em pegar uns 50 lambari hoje. 50 lambari, ô louco, você tá muito... Você tá com um número, uma expectativa muito alta. 50 no máximo. Então, eu peguei 2, só parte 48. 48? Eu também já peguei 3, parte 47 então. Vamos ficar aqui, pessoal. Vamos bater uns lambari aqui que o negócio tá bom. Pescar lambari, a massinha. Quer que tá lá no canal. A massa amarela. Massinha amarela, pessoal. Isso aqui põe na anzol, olha, gruda que nem super bom. Vocês vão ver só. A massinha que nós estamos usando na pescaria de hoje, ó. Massinha boa. Uma bolinha de massa assim, ó. Joga lá pra ele. Ó, que prato mais lindo, ó. Pulinho de massa. Tô tomando um bar desse lambari. Vamos dar disposição, velho. Thank you.
Olha, pessoal. O que foi, Arthur? Pial, pial nada. Um cacete do lambari que foi pro senhor, tá vendo a bicha? Tá vendo? Tá louco, Arthur? Segura essa em virar aí. Rapaz, que lambarizão sacudido. Beleza. Quarta quantas, Arthur? 46. Tá devagar o negócio aí. Tchauzinho. Olha o golezinho. Sumiu as lambariças. Tá bom, pegou aí. Eita. É paiô agora. Aqui, ó. É primeiro? Tchauzinho. Piau. Piauzinho. Piauzinho. Pensei que era o jacundaça. Ó. Um bugangado atrás da outra. Olha que bonito. Ó, faz a bolinha de massa. Tô com a 360-025. Joga lá. Ó. Fundou a isca, o bicho vem. Foi chumbado ou não? Não. Sem chumbado. Na flutuação. Lambarizote. Peguei um rabinho vermelho. De um prato bonito aqui. Ó, oh, tamanho do orelho do Artemia. O Artemia vai deitar um muganga nos lambari agora. Eu vou ser o cameraman dele. Ele falou que quer pegar 50. Tô faltando só uns 45. Vou diminuir um já. Vai enroscar, sabe? Vai, tira e joga, joga pra frente lá. Ô, aí o socó tá em cima do seu louquinho querendo, ó. Doido uma vez, ó. Aqui é só do rabinho amarelo, ó. Ó. Três espertos socó diferente, ó. Vai, Arthur, mais um, vai. Agora morre, é grosso. Aqui, Gibrina. Ela sabe que é pequena, é nada. Quer que esse tamanho? Uhum. Baribão. Pra você ver o tamanho. Fala, Artem. Cadê o peixe, Artem? Cadê o lambari? O peixe sumiu, ué. Sumiu? Mas em compensação, tá vindo uma ilha ali com duas garças e um socó pra nós, ó. É.
bonito o pôr do sol, ó. Chegamos aqui 2 horas, ficamos até agora, assim que pouco o sol se põe. Já gelou para desgramar, a temperatura já despencou. Ó. Artem, bora? Bora. Chega de pescar? Chega de pescar. Pegou muito lambari, né? E a saideira? A saideira tá enroscada. Saideira tá enroscado? É, pessoal. Fim de tarde, fim de domingão. Essa foi a pescaria de lambari no aterro do Rio Machado. Um frio desgramado. De manhã aqui na região tem dado 6, 7 graus. Mais frio, gelado mesmo. Pescaria fica ruim. Mas como somos Crazy for Fish, continuamos atrás dos peixes. Eu trouxe o candango ali atrás, ó, pra pescar. E disse que não vai voltar mais pra APA ali, ó. Candango, você vai voltar pra APA ou não vai? Não, não vou não. Vai mais não? Nem fez aí aquele negócio, não acho. Agora, de vez em quando é pesca, de vez em quando nós trabalhamos um pouco. Pessoal, vou dedar ele. Sabe por que ele tá pescando pouco? Porque ele é muito friuento, tem carangado de frio. Ele tem um frio que não tá embaixo de ver. Fala a verdade aí, você sente frio demais ou não sente? É, tá um pouco frio, senhor. Tá um pouco frio. Tá muito frio. Vamos continuar, pessoal, essa peleja nossa aqui, ó. E vamos que vamos. Beleza? Até a próxima de algum lugar do nosso sul de Minas, meus amigos. Fiquem todos com Deus. Arten, fala tchau pra galera aí. Abraço. Tchau. Um mundaréu de lixo só no lugar que eu com o Artem tava pescando. Se andar nesse aterro tudo aí, dá pra encher uma caçamba, né? Fica até chato esse assunto, mas eu acho que a gente tem que bater na mesma tecla até esse povo criar juízo. Pessoal, olha onde aqui encosta o carro, se tem cabimento, ó. Olha aqui pra vocês verem, ó. Um depósito de lixo, ó. É garrafa pet, sacola, certo? Teve uma turma que fez um acampamento aqui, posaram aqui essa noite. Ó, não levou o lixo pra casa, deixou o lixo aqui, ó. Eu vi a placa do carro da cidade que é, mas não vou falar não, mas pelo amor de Deus. Que é isso de Minas?